But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez a atualização da estação Perdizes. Sentido futura estação Brasilândia. O governador Tarcísio de Freitas e o secretário estadual de Parcerias e Investimentos, Rafael Benini, fizeram sábado uma visita técnica à escavação dos túneis da linha 6, Laranja de Metrô, e acompanharam a chegada da tuneladora Maria Leopoldina, conhecida como Tatuzão Sul, na futura estação Perdizes. Com 15,3 quilômetros de extensão e investimentos de 18 bilhões de reais, a nova linha de transporte sobre trilhos é, atualmente, a maior obra de infraestrutura em execução na América Latina. É uma obra que vai fazer a diferença na vida das pessoas, o trabalho e o suor de vocês vão fazer a diferença na vida de muita gente. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. É um trabalho que muitas vezes a cidade não imagina que existe, mas a obra não para, é 24 horas, disse Tarcísio ao lado do prefeito de São Paulo, Ricardo Nunes, do presidente da Assembleia Legislativa do Estado, Alesp, André do Prado, e de deputados e vereadores. Quando concluída, a linha 6, Laranja, vai permitir o percurso da Brasilândia na Zona Norte até o centro da capital em apenas 23 minutos. Atualmente, o percurso similar leva cerca de 1h30 para ser percorrido de ônibus. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos.
Perdizes é o quarto ponto de parada do Tatuzão Sul, que permitirá a ligação da estação aos outros postos de ventilação e paradas da linha 6 Laranja. Para chegar até o local, o equipamento já perfurou um trecho de cerca de 3,5 km de extensão e permitiu a instalação de aproximadamente 1.650 anéis de concreto para revestimento do túnel. Sentido Estação São Joaquim. O próximo destino será a Estação PUC Cardoso de Almeida. Para a operação do Tatuzão, são necessárias cerca de 50 pessoas em 3 turnos de trabalho. A tuneladora pesa 2.000 toneladas com 10,61 metros de diâmetro e 109 metros de extensão, e conta com refeitório, cabine de enfermagem, esteira rolante para retirada do material escavado, cabine de comando e equipamentos auxiliares. Para a construção da Estação Perdizes, foram escavados até agora mais de 135,9 mil m sobrescrito 3 de solo, com utilização de 47,1 mil m sobrescrito 3 de concreto. Atualmente as obras estão com 57,89% de execução, gerando cerca de 9 mil empregos diretos e indiretos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. É isso aí pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região, para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did?